As diferenças dos três câmbios? É assim. Funcionabilidade deles? Oi? A funcionabilidade dos três câmbios? É, aqui é a reduzida das marchas. E aqui é uma marcha adicional que você tem. Que é uma marcha assim para andar mais, né? Ah, sei. Então quando você chega na quarta aqui, ele é um caminhão médio. Aí você, quando joga essa última marcha aqui, ele se torna um caminhão longo. Entendi. Ele equivale a uma diferença longa.